Bom, maisinho de verão, aquela brincadeira. A gente tá começando uma série aqui, que é a série da Trip de Van. A gente vai fazer até a França. 3 episódios, esse é o primeiro episódio, que é o episódio de Portugal. Vai seguir Viana do Castelo. Depois a gente vai ter Andrin, na Espanha. E depois a gente vai ter Ossego e La Benne, na França. Então vocês vão acompanhar tudo aqui no Onda Bela. E agora a gente vai dar uma caidinha, né, fofinha. É tudo com feijão. É tudo com feijão. Ela é campeã do 4 vezes do mundo de bodyboard. Bodyboard? Uh-huh. Ai, então, ai que fixe. Agora vai aparecer no canal dela. Ai que fixe. Que caneca. Ai que tu és maluca, homem. Oh. Essa é maluca? Maluca. Ela é maluca. É, olha, olha. Os saltos que ela dá. É? É assustador. É? É. Ela é uma maluca? Tu és meu maluca. Tu és meu maluca, pá. Você para, pá. Não há uma consulta para ela? Deveria. Deveria. É, eu também acho que sim. Onde é que arranjaste essa máquina? É, gostou? É? Gostou da máquina? Sim, caralho. É, pá, tu és meu maluco, pá. Tu és tola. Estou toda cega. É mesmo cega, pá. Vida radical. Van life. Vida radical! Caldeirão! Como assim? A Viana do Castelo! Hoje vai ter um programa no Caldeirão do Hulk! Bom, a gente vai dar umas fadinhas, tá? Praiazinha de verão. Eu nunca estive aqui em Viana do Castelo a primeira vez. E é lindo. E a gente vai dar umas fadinhas com essa pranchinha nova que eu ganhei. E aí, fofinha, minha pranchinha? Irada! The Mullet. Beaten Biscuits. Pra vocês não sabem, ela é tipo minha brotherzona portuga. E fui eu que ensinei ela a surfar. Então assim, ela é minha monstrinha. Como é que é, Fufi? Agora acertou. Aí é que é. Ó, oh, au! We'll be right back.
frio. Caraca, eu fui spa com o olho. Porque é verão, mas é verão só fora da água. A água é tipo geladíssima. E eu fui com o 2-2. 2-2, porque tipo, a gente vai fazer viagem até a França, né? E a água na França e em Espanha é bem mais quentinha. Aqui em Portugal ainda tá um gelo. Mas eu achei que mais pro norte era mais quentinha, mas não, tá geladíssima. E a maré tava bem cheia, eu tentei usar a pranchinha nova de surf ali que eu tenho. E o material dela é de bodyboard, então o desempenho da prancha é bem parecido com as pranchas de bodyboard. E até tem um vídeo aí que eu... uma série aqui dos meus equipamentos, que eu vou deixar aqui no final desse vídeo pra vocês acompanharem. Tem até uma coisa que essa prancha também tem, que é um mesh, que é uma tela, então deixa a prancha muito dura. Essa água fria, ela ficou tipo mega dura, então eu não conseguia controlar muito ali no surf, mas foi divertido, tipo, eu levei umas vaquinhas legais. Mas assim, no mais eu não consegui estar muito na água, tá muito frio, galera. A gente também tem que seguir viagem para o próximo episódio, que vai ser em Andrin, na Espanha. E agora é arrumar as coisinhas e... estrada na super van. Eu vou levar pra vocês e a Fofinha também que tá filmando, né, Fofinha? A gente vai agora se teletransportar direto pra van. Vamos nessa, Fofinha. Vou te mostrar aqui. Você vai ficar de cara como é que eu faço esse teletransporte. Vem cá, chega aqui. Vai, tá pronta? Vamos nessa! Estamos aqui! Tcharam! That's what's going on there, darling. Vamos nessa para Espanha.